Olá, boa noite. Conhecimento que pesa no bolso. Educação pressiona preços ao consumidor em Porto Alegre. Exportações gaúchas fecham o primeiro semestre com volume recorde, mas os valores diminuíram. A indústria de calçados é uma exceção, apresentou alta no faturamento. Campanha da Polícia Rodoviária alerta para os riscos do uso do celular ao volante. Comércio abre temporada das liquidações de inverno. E a equipe de natação da França inicia os treinos para os Jogos Olímpicos. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. Inflação mais alta em Porto Alegre. O índice de preços ao consumidor semanal, medido pela Fundação Getúlio Vargas, acelerou na capital gaúcha na terceira semana de julho. A variação foi de 0,79%. O principal destaque da inflação em Porto Alegre é o grupo Educação, Leitura e Recreação. Quem procura material escolar nesta época do ano já sentiu o aumento. Está muito caro. Muito, e eu tenho mais de um filho, então tem que ser para os dois, né? É muito caro mesmo. Geralmente tem também a feira do material escolar, mas é só no começo do ano, né? Deveria ter no meio do ano também, porque a gente sempre está comprando, né? Material escolar a gente não deixa de comprar nunca, né? Nesta papelaria, materiais para escritório, como clips, tiveram reajuste. Mas o maior aumento de preço foi o da folha de ofício, que passou de R$ 14,90 para R$ 18,90. Segundo o gerente, o valor do papel é atrelado ao dólar, mas o esforço da loja é para conter os preços de outros produtos. A inflação reajustou, né? Alguma coisa tem que reajustar. A gente procura sempre reajustar o mínimo possível para poder ter mercado de venda, né? Ora, quando há um aumento justamente na procura, há um impacto no aumento de preço. Então, a gente verifica tanto no início do ano, né, letivo, quanto na metade do ano, que é também impactado pelo ano letivo que se reinicia justamente no segundo semestre. Outro grupo que pressionou o índice foi saúde e cuidados pessoais, devido aos gastos da população com remédios e tratamentos, um reflexo do clima frio e úmido. Para Alfredo Meneghetti, a variação do IPCS revela que a inflação oficial do país pode encerrar o ano entre 8,5% e 9%, acima da expectativa do mercado, de 7,2%. Os preços vão continuar aumentando porque o impacto, a expectativa dos economistas é chegar numa inflação muito próxima do ano passado. Tudo isso aí vai ter uma repercussão no bolso do cidadão. O cidadão, ele tem que administrar adequadamente o seu bolso, ou seja, ele não pode estar gastando mais do que ele está recebendo. Para o economista, o momento é de realizar pesquisas, adequar os gastos ao orçamento e negociar dívidas, a fim de manter a saúde financeira. Vendendo mais por menos, o volume das exportações gaúchas bateu recorde no primeiro semestre, mas em valores o resultado não foi bom. O faturamento caiu quase US$ 350 milhões na comparação com o mesmo período de 2015. O número reflete a retração nos preços dos principais produtos comercializados pelo estado. O Rio Grande do Sul exportou em volume 10% mais neste primeiro semestre, com fatores positivos, como a retomada em relação ao mesmo período do ano passado da venda de carnes e bovinos vivos para o mercado internacional. E também o crescimento em volumes na comercialização de celulose, 810%, calçados, 41%, polímeros plásticos, 35% e automóveis, 18%. Mas a balança pesou na arrecadação.
A receita de 7 bilhões e 700 milhões de dólares representa o menor valor nas exportações desde 2010. O motivo foi a retração de 13,2% nos preços médios dos produtos exportados. Pode entender do porquê dessa queda dos preços em um primeiro momento é a queda dos preços das commodities, né? Quando a gente faz a comparação do primeiro semestre de 2016 com o primeiro semestre de 2015, o preço da soja, que é o principal produto exportador aqui do Rio Grande do Sul, ele vem caindo, né? Então essa base ajuda que o preço da soja em grão caia. Por outro lado também, quando a gente vai olhar para os produtos manufaturados, essa queda também é justificada em alguma medida pela depreciação do câmbio, né, do real frente ao dólar. Os valores das vendas de trigo em grãos caíram 164 milhões de dólares e de farelo de soja 111 milhões de dólares. Nos manufaturados, a maior queda foi nas exportações de máquinas agrícolas com menos 41 milhões de dólares. A perspectiva, no entanto, é otimista, porque nos últimos dois meses a arrecadação média em dólares foi positiva e os exportadores estão contabilizando em reais. O volume é muito, muito provável que continue crescendo cada vez mais. A questão é ver como é que os preços vão afetar o valor, né? Se o volume vai começar a afetar mais ou menos do que o preço, né? Volume crescendo, preço caindo, a gente depende muito do valor em dólares, do que vai acontecer com essas duas variáveis. China, Estados Unidos e Argentina são os principais destinos das exportações gaúchas. E como a gente viu na matéria, quem comemora os bons resultados do primeiro semestre é um tradicional segmento da economia gaúcha, que foi beneficiado pela valorização do dólar. Os embarques das indústrias de calçados do Vale dos Sinos somaram 19 milhões de dólares no período. Em Novo Hamburgo, uma empresa exportadora de calçados femininos faturou em torno de 5 milhões de reais num comparativo ao primeiro semestre de 2015. A gente teve um crescimento de exportação, que foi o que segurou um pouco a queda do mercado interno. A gente teve um crescimento de 20% da exportação nesse semestre em relação a 2015. E isso nos ajudou bastante para manter a nossa produtividade, manter o número de funcionários na fábrica e conseguir fazer aí um semestre positivo em relação à indústria. A empresa tem 21 anos de mercado, conta com 130 funcionários, produzindo 900 pares por dia. Estados Unidos e países da Europa, África, América do Sul e Oceania estão como ponto de exportações da indústria. Hoje a gente tem como principal mercado a Itália e os Estados Unidos, em função da característica do produto, mas a gente também produz bastante para Bolívia, Costa Rica, Chile, Polônia, Líbano. A gente tem clientes na África do Sul, na Nigéria. Em diversos países a gente consegue atuar bem hoje. Também Espanha, a gente também fornece para Emirados Árabes, Austrália, que é um local ainda mais difícil. A Associação Brasileira das Indústrias de Calçados destaca que o crescimento é pontual em virtude de uma taxa de câmbio que favoreceu a indústria calçadista, não representando todo o semestre. Bem, nós tivemos uma recuperação, embora pequena, nos embarques ao exterior, no final desse primeiro semestre, em função de uma recuperação da taxa de câmbio que possibilitou melhor composição de preços para o mercado internacional. Infelizmente, esse movimento não se sustentou e, portanto, é considerado até o momento um fato até episódico, muito pontual. 27 municípios gaúchos entram na justiça contra a Receita Federal. Eles querem suspender uma instrução normativa que, desde janeiro, obriga as prefeituras a repassar à União o valor arrecadado com o imposto de renda dos trabalhadores terceirizados. A FAMURS considera a medida inconstitucional e estima que o prejuízo aos cofres municipais chegue a 40 milhões de reais. A Prefeitura de Porto Alegre já conseguiu uma liminar que suspende as alterações propostas pela Receita. O tempo segue instável na região leste nesta quarta-feira. Em Porto Alegre, o dia começa nublado e com garoa. À tarde, o sol aparece, mínima de 9 graus. Situação semelhante em Novo Hamburgo, máxima de 12 graus. No litoral norte, tempo fechado, com chuva e aberturas de sol no decorrer do período, mínima de 11 graus em Tramandaí. E ainda nesta edição, veja como foi o primeiro dia de treino da equipe francesa de natação em Porto Alegre. E depois do intervalo, Comércio Gaúcho abre temporada de liquidações de inverno. Nós já voltamos.
A instabilidade continua no norte do estado e o frio retorna nesta quarta-feira. Na Serra, dia nublado com garoa e aberturas de sol. Mínima de 6 graus em Caxias do Sul. Situação semelhante na região do Planalto. Em Passo Fundo, a máxima vai ser de 11 graus. No noroeste, dia de sol com aumento de nuvens. A umidade do ar chega aos 92%, mas não chove. Mínima de 6 graus em Ijuí. Acidentes em rodovias federais gaúchas provocam duas mortes. Em Gravataí, durante a noite, um caminhão colidiu com o pilar de um viaduto da BR-290, matando um passageiro de 14 anos que foi projetado para fora do veículo. Já em Panambi, nesta manhã, um carro bateu contra uma árvore na BR-285. Morreu a pró-reitora de ensino da Universidade Regional Integrada do Alto Uruguai, Rosana Rodrigues, de 57 anos. Outras três pessoas ficaram feridas. Chovia no momento do acidente. E a causa de acidentes fatais, muitas vezes, é a desatenção. Um problema que, num mundo cada vez mais conectado, pode se agravar quando a interação com a tecnologia acontece no momento errado. Para alertar sobre os riscos do uso do celular ao volante, a Polícia Rodoviária Federal lançou a campanha Desconecta. Trânsito on, celular off. Pode o celular? Não pode, mas muita gente faz. Dirigir e usar o celular tem se tornado uma das infrações de trânsito mais comuns. Só este ano foram mais de 10.800 multas deste tipo nas rodovias federais do Rio Grande do Sul. O número de acidentes causados por esta falta de atenção é o dobro dos que têm como causa a velocidade acima do limite. Colisões traseiras são as mais comuns. As colisões traseiras, que na maior parte das vezes são leves, também podem ser bem violentas. No caso aqui da 116, com as obras que estão sendo feitas, né, é frequente o trânsito estar parado e algum veículo transitando a 80, 90 ou mais quilômetros por hora não enxergar e causar uma colisão nessa velocidade. E aí elas são graves. 5 segundos é o tempo médio que alguém leva para visualizar e responder uma mensagem. Agora imagina fazer isso enquanto se está no trânsito. As chances de um acidente aumentam 400%. Uma pesquisa da Universidade de Utah, nos Estados Unidos, mostrou que 78% dos adolescentes e jovens já leram mensagens de texto ao volante e 71% responderam aos textos. Por isso, a PRF está lançando uma campanha de orientação para os riscos do uso do celular no trânsito. A mensagem é clara: se dirigir, fique longe do celular. Então, realmente, talvez a única maneira segura de transitar com o celular dentro de um veículo seja com ele escondido no porta-malas. Quem não quer ser tão radical pode apostar em alternativas que também são seguras. Já usou o celular enquanto dirige? Não. Nunca? Não. Por isso que eu carrego o ajudante junto. Eu pego e desligo o telefone e deixo no bolso. E quando eu tô no trânsito, eu não pego o celular. São várias vidas que estão em jogo, né? E é segurança para mim também. Eu quero longevidade, eu quero conhecer meus netos. Outro bom motivo para não dirigir e usar o celular pode ser o bolso. A multa é de R$ 85,00 e rende 4 pontos na carteira de motorista. A água de Porto Alegre vai passar por nova análise. A prefeitura está contratando outro laboratório de São Paulo para tentar identificar a origem da alteração no gosto e no cheiro da água tratada da capital. Há mais de 2 meses, os moradores reclamam da qualidade do produto. Exames anteriores não detectaram nenhum problema. A ideia agora é fazer uma avaliação mais ampla, pesquisando quase 500 parâmetros. O resultado deve sair em agosto. Será que os homens estão mais vaidosos? Um estudo revela que 75% dos brasileiros se preocupam com a aparência. E a equipe da UPF-TV, nossa parceira na região de Passo Fundo, foi saber como anda o mercado da vaidade masculina. A Associação Brasileira da Indústria de Higiene Pessoal, Perfumaria e Cosmética aponta que de 2014 para cá, o Brasil está em terceiro lugar no ranking de consumo de produtos estéticos.
fica atrás de China e Estados Unidos. Um mercado que faturou só em 2014, aqui dentro do país, mais de 43 bilhões de reais. E muito desse volume está no público masculino. É, eu acho bom, né? Todo homem tem também sua vaidade, né? Ah, eu acho ótimo. Acho que é válido. Tu faz o que tu precisa para te sentir bem. Acho que é válido para os dois, ambos os sexos. Na hora de cuidar do visual, o homem tende a ser mais discreto. E é aí que entra em cena as barbearias, um lugar que foi reformulado para atender o padrão de beleza masculina. O homem deixou de seguir aquele padrão do homem bruto, do homem rude, e hoje ele procura sempre estar bem, estar bonito, né? Nem, às vezes, para agradar os seus parceiros, sua parceira. Os tratamentos mais comuns normalmente se resumem a barba, cabelo, sobrancelha, extração de pelos no nariz e ouvido, além da barba a vapor, que é um procedimento bem diferenciado, com uma abertura maior de poros, um relaxamento bem maior. O Rodrigo é um que cuida da aparência para manter a autoestima lá em cima. Você se cuidando, você estando com uma aparência legal, tua autoestima está bem. Principalmente para mim, já sou um quarentão, né? Se a pessoa tem uma certa idade e está me sentindo para baixo, descabelado, desdeixado, pô, sacanagem, né? Saio daqui renovado, me sinto mais novo. E é cada vez maior a presença de homens em clínicas de estética. Segundo este médico, de 10 anos para cá, a busca por procedimentos estéticos aumentou bastante. Crescimento que ele constata na própria clínica. Cerca de 30% dos clientes são homens. O Botox, por ser um procedimento não invasivo e que dá um resultado muito natural, é muito procurado. É, pequenos preenchimentos, linhas, alguns sulcos. A questão da depilação também hoje está sendo muito procurada. O Tyson tem 27 anos e é um cara que cuida da aparência. Ele até já fez preenchimento com ácido hialurônico, Botox e depilação a laser. É um aliado à confiança da gente, né? Porque a gente se sente mais confiante, tanto para o trabalho, vida profissional, vida pessoal. Então, é tudo um aliado, é tudo um plus. Né? E se a gente tem a opção de usar, né, esse tratamento estético, então tem que fazer. E agora a gente vai da estética para o estilo. O inverno não está nem na metade e a temporada de promoções no comércio já começou. A crise econômica e a necessidade de reduzir os estoques antecipam as liquidações. Muitas lojas de vestuário da capital já baixaram os preços das roupas. Nessa loja, o estoque veio abaixo. A estratégia é não deixar nada guardado para vender o ano que vem. É um bom desconto. Para quem estava pagando 100% do valor, 50% é muito bom. As promoções agradam a quem cobiçava aquela roupa na vitrine. Mas agora pode levar sem arrependimento. Estão ótimas. Preço que a gente merece agora, né? O varejo aprendeu em momentos inflacionados de anos passados que tem de andar de mãos dadas com o consumidor. Entender o quanto ele pode e de que forma pode pagar uma compra. Parcelamento de 6 vezes sem juros, ainda para facilitar mais para o consumidor. É para acabar com o estoque, com certeza. Para trabalhar no comércio, tem que pensar rápido. Depois dessa super liquidação, o que é que vem? Algumas vitrines já antecipam. O Dia dos Pais, no segundo domingo de agosto, promete estimular a venda de roupas e acessórios masculinos. A nossa pesquisa que nós fazemos, a CDL faz junto com o Sindi Lojas, neste ano deu em volume de vendas muito semelhante ao do ano passado. É, valor nominal de 56 milhões, mais ou menos a previsão para essa data. Empatou com o do ano passado. Um levantamento realizado pelo setor da capital gaúcha indica que quase 40% dos pais gostariam de ganhar roupas e 13% calçados. O valor médio do presente deve ficar em torno de R$ 130. Depois de um início de semana ensolarado, a chuva tomou conta do estado nesta terça-feira.
Em Tapes, na Costa Doce, amanhã virou noite. Nuvens carregadas escureceram o céu e mudaram completamente o semblante da cidade. Além da iluminação pública, nas ruas alguns carros circulavam com os faróis ligados. Foi o prenúncio de uma forte precipitação registrada pela Lagoa Web TV, nossa parceira na região. O tempo permaneceu instável e com bastante nebulosidade no município ao longo de todo o dia. O tempo segue instável no sul do estado nesta quarta-feira. Em Bagé, o dia fica nublado com chuva fraca, mas à tarde o sol aparece, mínima de 6 graus. Em Pelotas, dia nublado com possibilidade de garoa e aberturas de sol, máxima de 15. No litoral sul, dia chuvoso, mas o sol aparece entre nuvens. Os ventos chegam aos 44 km por hora em Rio Grande, mínima de 9 graus. Veja depois do intervalo o primeiro dia de treino da equipe de natação francesa em Porto Alegre. Em instantes. Quarta-feira segue com tempo instável na região central do estado. Em Santa Cruz do Sul, garoa e aberturas de sol na parte da tarde. Venta forte, máxima de 15 graus. Em Santa Maria, a situação é semelhante, mínima de 7 graus. Em Cachoeira do Sul, o dia começa com tempo nublado e chuvisco, máxima de 15 graus. Abertas as inscrições para o Campeonato de Futebol de Várzea da capital. As equipes interessadas têm até o dia 12 de agosto para se cadastrar. A competição organizada pela Prefeitura recebe inscrições para duas categorias: Master masculino, com idade mínima de 48 anos, e Livre feminino, com idade mínima de 16 anos. E os nadadores da França que vão participar dos Jogos Olímpicos já estão treinando no Clube Grêmio Náutico União em Porto Alegre. Por onde passam, os atletas chamam a atenção e inspiram jovens esportistas. Os atletas já aproveitam a caminhada de duas quadras entre o hotel e o clube no bairro Moinhos de Vento para iniciar o aquecimento. A equipe técnica e depois parte do grupo de nadadores chegou perto das 9 da manhã para o primeiro treino do dia no Grêmio Náutico União. A atividade é fechada para a imprensa, mas acontece nas duas piscinas de 25 metros e 50 metros do clube, em dois turnos, ao lado de muitos dos associados. É uma motivação e uma inspiração para a gente. É legal ter esses atletas aqui na casa da gente. É muito legal. Os atletas franceses, considerados de elite na natação, chegaram ontem no final da manhã. Eles estão hospedados no Sheraton e treinam no Parque Aquático Nilton Silveira Neto e outros espaços da sede Moinhos de Vento do Grêmio Náutico União. Um esquema de segurança acompanha a delegação. A estrutura do clube e a distância do Rio de Janeiro foram fatores importantes para a escolha da seleção francesa, que fica em Porto Alegre até o dia 1º de agosto. O tempo começa a firmar na região oeste do estado nesta quarta-feira. Em Uruguaiana, dia de sol com poucas nuvens e névoa ao amanhecer, mínima de 6 graus. Situação semelhante ocorre em São Borja, onde as marcas chegam aos 14 graus. Em Alegrete, o dia começa com neblina, mas o sol aparece entre nuvens, mínima de 5 graus. Em Arroio do Meio, no Vale do Taquari, uma ONG sem fins lucrativos que cuida de cachorros abandonados trabalha com dificuldade. A Associação de Proteção aos Animais está com o triplo da capacidade e não tem mais infraestrutura para abrigar os bichinhos. Veja na reportagem da TV Univates. Solange não sabe mais o que fazer. O abandono dos cães no portão da PAN tem sido frequente. O maior problema nosso é o grande abandono de animais que tem. Nós estamos com 80 animais, tá, a lotação está 3 vezes mais do que é o permitido ali, né? O espaço físico não, seria 32 baias, tá, a lotação está 80, então isso está super lotado já. Em 3 meses absurdos, cerca de 30 cachorros foram amarrados no portão da associação ou lançados por cima da cerca.
Se o problema da superlotação não for resolvido, medidas drásticas vão ser tomadas. E tem os casos de maus tratos que, infelizmente, a gente não pode atender, não pode recolher, porque o abrigo já está lotado, né? Não tem como fazer. Se continuarem largando aqui no portão do abrigo, a gente vai castrar e vão ser, tipo, abertos os portões, né? Vão deixar o cachorro, então ele vai ser alimentado, só que ele vai correr solto, vai estar livre, né? Porque a gente não pode ficar ali amarrando, que até que isso não é, isso é um maus-tratos, né? Cachorro acorrentado é maus-tratos. Em função da superlotação, vários animais estão agrupados em baias. Além de facilitar a transmissão de doenças, o espaço é reduzido. Da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá!